É preciso mais fé para acreditar que o homem se originou do macaco do que ter fé para acreditar na história de Adão e Eva. Tudo que é bom de passar é ruim de contar. E tudo que é ruim de passar é bom de contar. Quem gosta de ler não morre só. O gosto médio é uma peste. É muito pior do que o mau gosto. Não troco o meu oxente pelo ok de ninguém. Terceira idade é para fruta, verde, madura e podre. O autor que se julga um grande escritor, além de antipático, é burro, imbecil. Um escritor só pode ser julgado depois da sua morte. O otimista é um tolo. O pessimista, um chato. Bom mesmo é ser um realista esperançoso. Não existe arte nova ou velha, só boa ou ruim. Em vez de porta-aviões, os americanos hoje mandam Michael Jackson e Madonna para dominar o Brasil. Som universal só conheço três: arroto, espirro e peido. Tenho duas armas para lutar contra o desespero, a tristeza e até a morte, o riso a cavalo e o galope do sonho. É com isso que enfrento essa dura e fascinante tarefa de viver. Nunca vi um gênio com gosto médio. O homem não nasceu para a morte, o homem nasceu para a vida e para a imortalidade. Vivo extraviado em meu tempo por acreditar em valores que a maioria julga ultrapassados. Você pode ser rico ou pobre, mas os problemas que afetam verdadeiramente o ser humano são os mesmos. A tarefa de viver é dura, mas fascinante. Que eu não perca a vontade de ter grandes amigos, mesmo sabendo que, com as voltas do mundo, eles acabam indo embora de nossas vidas. Imaginem que tédio um lugar só com macho. O sonho é que leva a gente para a frente. Se a gente for seguir a razão, fica aquietado, acomodado. Se os alemães não leram Guimarães Rosa, Euclides da Cunha ou Machado de Assis, quem perde são eles. Ser poeta é muito bom porque eu não tenho nenhuma obrigação de veracidade. Eu posso mentir à vontade, cientista é que não pode. A humanidade se divide em dois grupos. Os que concordam comigo e os equivocados. Eu não tenho imaginação, eu copio. Tenho simpatia por mentiroso e doido. Como sou do ramo, identifico o mentiroso logo. A gente tem uma tendência para acreditar que não morre.